estamos de volta com mais um DM News. O inglês intrigou os internautas a publicar um vídeo em que alega ser o corpo de uma sereia encontrado no mar na Inglaterra. As imagens mostram que a sereia é a parte superior de um corpo humano com uma cauda de peixe, faz a imaginação de muitos ir longe. E é claro, se tornou viral. Especialistas ainda não manifestaram sobre o achado, mas há quem diga que possa se tratar de um corpo de uma foca em decomposição na areia. E você, internauta, acredita mesmo que seja uma sereia? Voltamos a qualquer momento com mais informações para você.